Olá, tudo bem? Hoje a gente vai dar continuidade à nossa série sobre a sabedoria tolteca, dando continuidade ao que foi falado no vídeo passado. E no vídeo passado eu falei sobre a liberdade. E liberdade é ser quem você realmente é. Liberdade é poder expressar o artista que existe em você sem comprometer essa verdade interna. Vamos falar hoje sobre o que mais impede essa liberdade. O que de fato mais impede você de ser aquilo que você realmente é? E essa palavra, dentro da sabedoria tolteca, é apego. O que é apego? A gente já ouve falar tanto em apego e a gente fala assim: as pessoas são apegadas, eu sou tão apegado aos outros, eu sou tão apegado a algumas coisinhas. Mas eu não acredito que ninguém seja apegado a uma pessoa ou a alguma coisa. Sabe o que que a gente é apegado? Nós somos apegados a ideias. Nós somos apegados a tudo aquilo que as pessoas ou as coisas representam. Então a gente guarda aquela coisinha ali, né? E apegadinho àquela coisinha por tudo aquilo que aquela coisinha representa. Uma história, um passado, uma lembrança. A gente é apegado a uma pessoa por aquilo que a pessoa representa para nós. Essa pessoa é meu filho. E o filho significa quê? Um monte de coisa. Essa pessoa é meu marido. E marido significa um monte de coisa. E você se apega. Portanto, a gente não se apega. O ser humano não se apega a pessoas, a coisas. O ser humano se apega a ideias, a conceitos. E uma ideia e um conceito que a gente se apega muito é a ideia de quem a gente é. Ou às vezes a ideia do que a gente deveria ser e não é. Então vou dar aqui uma lista de coisas que a gente é apegado, né? Vou falar aqui a minha lista. Eu sou mulher. Eu sou professora espiritual. Eu sou brasileira e tantos outros. Eu sou mãe. E a gente põe uma lista de coisas que a gente acredita que é, ou seja, que o seu personagem é, que essa pessoa é, e se apega a isso. E sabe o que acontece com o apego? Aquilo que impede a nossa liberdade? Acontece que um dia ele é contestado. E se a gente é apegado a alguma coisa, pode ter certeza que a vida vai contestar aquele apego. Eu vou dar um exemplo, por exemplo, aqui, uma pessoa que é apegada a uma posição profissional. Você está numa empresa e você está nessa empresa há 30 anos e você galgou os passos ali na empresa e atingiu um certo nível, uma posição dentro da empresa. Pense no apego que essa pessoa tem àquela posição. Às vezes nem é o salário, às vezes nem é nada, é a posição e o que aquilo representa. Porque dentro da mente dessa pessoa está lá a seguinte frase: eu sou, e o cargo que a pessoa ocupa. Eu sou chefe do departamento de não sei o quê, da empresa, não sei o que lá, não sei o que lá. E isso é importante para alguém que está lá há 30 anos e tem o apego. E o que que a vida vai fazer? Certamente a vida vai tirar, por qualquer motivo. A pessoa pode ser demitida, a empresa pode quebrar, ou simplesmente a pessoa se aposenta e a vida dela perde o sentido, porque existe o apego àquela ideia. Às vezes é um relacionamento. Ah, estou casada há 28 anos, 34 anos, uma vida. E quem eu sou? Eu tenho essa identidade, esse apego a esse papel. Eu sou a esposa, eu sou a mãe desta família. E o que que a vida vai fazer? A vida vai tirar isso, vai contestar o apego. Ela separa esse casal, alguém morre, algo acontece, a gente não sabe. E o que acontece dentro da pessoa? Ela perde a referência. E existe um enorme sofrimento. E por que o sofrimento?
Sofrimento é como se você tivesse agarrado alguma coisa, assim, e alguém te toma aquilo que é seu. Mas nada nesse mundo é nosso, absolutamente nada. Nem posição dentro de uma empresa, nem relacionamento. Pense um pouquinho comigo. Absolutamente tudo nesta vida passa. Absolutamente tudo nessa vida morre. Nada é permanente aqui. Assim, o que te impede a liberdade? O que impede você de ser a expressão de quem você realmente é? Todos os seus apegos. E a vida, quando contesta os apegos, quando ela diz: "Você não é isso aí não, tanto não é que eu vou tomar", o que ela está te fazendo? Um favor. O favor de mostrar para você o caminho de quem você realmente é e o caminho daquilo que você não é. Você não é mulher, brasileira, casada, mãe, sua profissão, etc, etc. Quem você é? Você é um ser espiritual, eterno e perfeito, apenas vivendo essa experiência, desta vez aqui na Terra. E como é que a gente faz para se libertar um pouquinho dos apegos antes que a vida conteste? Existe um caminho fabuloso, se chama caminho da presença, o caminho da meditação. E se você ainda não pratica a meditação, está na hora de começar. Basta estar presente aqui, só um pouquinho, todos os dias, percebendo sua respiração, percebendo a água passando nas suas mãos quando você lava um prato, percebendo a água do chuveiro no seu banho, percebendo os seus pés tocando a terra alguns minutos por dia. E esse estado de presença todos os dias abre um espaço interno. Esse espaço interno expande e vai tomando o lugar de todos os nossos apegos a todas as nossas ideias. E assim, já que a gente entrou nesse assunto do espaço interno, eu já deixo aqui aberto o convite para o próximo vídeo, onde a gente vai falar de um conhecimento que a gente tem dentro. Um conhecimento que é fora do falatório da nossa cabeça, fora dos nossos apegos e das nossas crenças, fora das mil vozes do mitote. O conhecimento silencioso que habita em você. Mas esse é tema para o próximo vídeo. Para esse aqui, deixa um gostei para mim. Te convido a perceber os seus apegos e começar a prestar atenção e ter mais consciência. E se você curtiu esse vídeo, também compartilhe com quem você acha que vai curtir também. Um beijo!